Opa, fala galera, esse aqui, no vídeo de hoje, estamos trazendo um jogo chamado Cat Basement. Porão quieto? Não sei como seria a tradução disso. Mas parece ser um jogo muito bom, velho. E você se encontra em uma pequena sala, em um porão úmido, sem nenhuma lembrança de como chegou lá. A saída. Não, a sala dá sinais de que alguém mora aqui há bastante tempo. Você não quer ficar para descobrir quem. Tudo que você sabe é que tem que sair o mais rápido que puder. Oh, o jogo foi feito em uma atmosfera sensacional de uma cena de um filme. Nós escolhemos uma cena do filme, Um Lugar Silencioso. Oh, nossa, esse filme é muito bom. E decidimos misturá-la com alguns elementos de PT. Oh, eu não sabia dessa. Esse filme em Um Lugar Silencioso é muito foda, velho. E aí ele misturou com um PT? Meu Deus, eu não esperava dessa. Caralho, a sensibilidade foi pra caralho. Eu não sabia que. Tá bom. Tá. Pararará. Vamos. Mano, o lugar silencioso você não pode falar nada, né? Senão o bicho te escuta. Mas não tem microfone. Mano, já começou desse jeito o jogo já? Eu queria ver o que tinha aqui dentro, velho. Não posso voltar? Não. Bom, eu sou muito curioso. Eu não me aguentei. Eu nem explorei pra cá, tá ligado? Tem aqui? Ok. Desculpa, gente, eu não consegui, não consegui. Eu sou muito curioso. Não aguentei. Ah, vamos lá. Deixa o bicho em paz aqui, que o bicho já tá naquele pique. Tá rebolando. Ah, eu acho que não tem como a gente pegar, tipo, nenhum item. Se for estilo PT, você não tem como. Como é que eu falo? Inspecionar item, né? Acho que não tem como. Mas tá bom. Ah, eu acho que. Meu Deus. Ai, que. Foi que tentei abrir. Foi eu que tentei abrir? Foi. Mas eu queria saber se tinha sido eu, se. A gente vai meio que dar a volta, é isso? Fica dando a volta? É, se é estilo PT, a gente vai ficar dando a volta, né? Exatamente. Só que. A gente não deu a volta na. Onde tinha o jornal, né? A gente já parou de estar aqui. O bicho sumiu. O que é bom e ruim, né? Tá, e tem um monte de coisa aqui. Quê? Desculpa, eu não sou cego. Alguma coisa de não fazer som? É isso? É, falou basicamente é que é pra eu não fazer nenhum som, né? E alguma coisa que ele escuta, talvez.
Oh, o jogo não captura o meu microfone, não, né? Eu espero que não. Eu tô falando aqui, eu tô fazendo som. Bom, tá, não pode fazer um som. Fora, velho. Deixa eu sair daqui. Ah, eu vou ter que ir lá. Inferno, hein? Bora. Foda-se. Vamos. Quem tem medo de ir? Tira uma lanterna. Me ajuda muito. Dá pra ver por aqui? Vocês escutaram que apitou alguma coisa? Apitou alguma coisa, vocês escutaram? Fez um barulho de apito. Aqui é uma chave? Como é que eu pego? Será que é a chave daqui? Não. Acho que é a chave da porta aí mesmo que tá lá em cima. Tá. Eu peguei um... Deve ser. Será que é daqui então? Era. Então vamos. Cada vez tem mais vela. Pega a lanterna. Não dá, acho que a lanterna é só enfeite, na verdade. Mano, a porta regada. O que tem aqui? Não tem nada aqui. Tem um alicate aqui no chão. Nenhuma chave, aparentemente. Ai meu Deus. Vamos vazar daqui. Tentar, né? Não tem. Nossa, tá vazando água do cano. Quebrou o cano. Isso é ruim. O bicho saiu daquele buraco. Isso não é bom. Ai, oh, meu Deus. Olha o susto. Olha o susto. Impossível. Impossível não acontecer nada, tá ligado? Ai meu Deus. Esses barulhinhos de tábua.
Vai estar aqui em cima. A porta tá meio aberta, não tá não? E essa bait aí que eu tô vendo? Eu tô vendo a porta aberta. Tô cego? Sabe? Não entendi o enigma aqui, não. Putz, tem uma chave ali agora. Não me mata. Deixa eu pegar a chave. Vaza, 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 vaza. Ok. Agora foi? Que barulho é esse? Se eu andar no shift, eu não faço barulho. Quando eu deixo shift, quando eu deixo o shift, vai, papai, quando eu shift. Eu não vou falar mais, não. Ah, tá mais escuro aqui, velho. Eu não vou enxergar nada se eu vier aqui. Vamos pra cá logo. Não tô enxergando nada. Pra que que eu vou na escuridão se eu não. Se eu não vou enxergar nada? Cada vez mais escuro e. Pera, tem água aqui agora? Ó, quando ando no shift, ó, fica bem devagarinho e nem faz barulho. Eu acho que esse é o segredo do bagulho de. É, não faça som, ele escuta, sei lá. Ah, tá escrito a mesma coisa. Mas tem um lugar que não tem água e não faz barulho. Não sei se é pra ir direto pra cá pra porta. Aparentemente não tem nada aqui. Tem nada não, né? Claro. Confia sim. Será que é ali? Ai, ai, ai.
Pega uma chave aqui. Tem uma luz suspeita piscando aqui, hein? Vamos devagarinho. Ai, ai. Eu tinha esse lugar aqui antes. A chave. Vamos devagarinho na moita. Ah, tem embaixo da escada. Não sabia que tinha uma passagem aqui. Bom, tomamos no cu. É isso. É isso, gente. Aqui acabou. Aqui acabou pra mim. Vou até no shift aqui pra não fazer nenhum barulho. Vamos na moralzinha. Olha a vela, reza pra Deus. Vamos lá de moralzinha. Ai. Não faz barulho, personagem do cara. Acelera o passo. Bora, bora, bora. Passei. Agora não tem nem vela mais. Oi? Uma lanterna? É um sino, né? Nossa, tá chique. Tá vermelho, hein? Que barulho é esse? Vou no chill. Puxa, tá aqui? Tem alguma coisa batendo, velho. Eu tô com. Que barulho é esse, ô porra? Para! Tá, não é aqui. Para. Será que eu tento vazar? Ai, meu Deus do céu, me assustei com a água. Ok, essa foi fácil. Mano, cada vez mais cheia a água. Tá cada vez mais pra cima. O bagulho já tá no meu joelho. Cara, eu ainda acho que eu vou ter que andar no shift pra não fazer barulho na água e passar do lado do bicho em algum momento. Não é possível. Cara, não é possível. Bora. Bora aqui primeiro que tá aceso. Ó, tem algo aqui. Bom, vamos terminar o vídeo por aqui, esperando nessa salinha aqui, né? E, mano, que jogo bom, velho. É claro que os caras têm que continuar, velho. Que pergunta é essa no final do jogo, velho? Pelo amor de Deus. Absurdo esse jogo, cara. Atmosfera PT. Qualquer jogo que tem atmosfera PT é incrível. E é isso, mano. Espero que tenham gostado desse vídeo, desse jogo. Muito obrigado por quem chegou até agora. Se inscreve no canal, deixa o like. E até o próximo vídeo. Tchau.